Nós vos cantamos, ó Virgem Maria, suba até vós nosso humilde louvor, pelas maravilhas que em vós realizou. Glorificamos convosco, Senhor. Mãe de Jesus, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Estamos reunidos para rezar o terço de reparação, celebrar o amor de Deus, fazer esta celebração mariana com os pastorinhos, unidos a eles, nesse dia, escutar mais a Deus e a sua mensagem. A importância de Maria na história da salvação torna-se clara se considerarmos o título mariano fundamental de Mãe de Jesus, do Senhor, que lhe é anunciado como Filho do Altíssimo e, por isso, Mãe de Deus. E ela é introduzida definitivamente no mistério de Cristo. Peçamos ao Senhor uma atitude humilde de escuta, de confiança, de abandono, de nos dispormos à conversão, à mudança, ouvindo mais uma vez os apelos de Nossa Senhora. Ninguém como Maria conheceu a profundidade do mistério de Deus feito homem na sua vida. Tudo foi plasmado pela presença da misericórdia feita carne. A Mãe do Crucificado, ressuscitado, entrou no santuário da misericórdia divina, porque participou intimamente no mistério do seu amor. Hoje meditamos os mistérios gloriosos. Primeiro mistério: a ressurreição de Jesus. Por que procurais entre os mortos aquele que está vivo? Não está aqui, ressuscitou. Rezemos pelos sacerdotes e pelas pessoas consagradas para que sejam para todos bom testemunho de vida cristã. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Spirito Santo. O Maria, concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, ascensão de Jesus ao céu. Enquanto os abençoava, Jesus separou-se dos discípulos e foi levado para o céu. Rezemos pelos doentes e pelas pessoas que cuidam deles, para que, com o testemunho da sua vida, lembrem à Igreja e ao mundo o amor de Deus para com todas as pessoas. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Sois a nascente da eterna graça, sois a formosa porta do céu. Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os apóstolos reunidos no cenáculo. Apareceu-lhes então uma espécie de línguas de fogo e ficaram todos cheios do Espírito Santo. Rezemos pelo jovem para que o Espírito Santo os ilumine nas suas escolhas. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, Assunção de Nossa Senhora ao céu em corpo e alma. Vi um novo céu e uma nova terra. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém que descia do céu, de junto de Deus, bela como uma esposa adornada para o seu esposo. Rezemos para que as famílias testemunhem ao mundo a comunhão fraterna. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Salve, Mãe Santa, por quem o mundo, a paz divina dos céus alcança. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Quinto mistério: a coroação de Nossa Senhora no céu como rainha dos anjos e santos. Apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, tendo a lua debaixo dos pés e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. Rezemos para que Maria, Mãe de Misericórdia, modelo do Sim a Deus, sustente o nosso caminhar em direção a Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Rezamos pelo Santo Padre, pela conversão dos pecadores e pela paz do mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Refúgio dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz. Ó Deus, cujo Filho unigênito nos mereceu por sua vida, morte e ressurreição, as recompensas da salvação eterna, concedei-nos, nós vos pedimos, que recordando pelo Santíssimo Rosário esses mistérios da bem-aventurada Virgem Maria, imitemos o que ensina e obtenhamos o que promete. Pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Salve Rainha, dulçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E é, pois, advogada nossa, os vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desejo, mostrai em Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Vamos nos consagrar a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, em prova da minha devoção para convosco, me consagro nesse dia. Jure sempre, meus olhos, meus ouvidos, minha boca, meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa incomparável mãe, aguardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Lembrai-vos, Senhor, que vos bendice, pena mãe, Senhora nossa, aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Sois terra fértil por Deus e preparada, em vosso ventre seu Verbo encarnou, pelo seu Espírito em vós serva humilde, a vida eterna se manifestou. Mãe de Jesus, Mãe da Igreja, causa da nossa alegria, Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós, ó Maria. Boa continuação da peregrinação. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo.